amigos, aqui quem fala é o Jonas e hoje vou falar para vocês sobre a Ferrari F1 and the Runcie Collection, edição número 120, que é a Ferrari 250 GT Berlinetta Tour de France, que correu na Tour de France 1958 com os pilotos Maurice Trintignant e François Xavier Picard, né, pela equipe Scuderia Los Amigos. Indo ao fascículo, a edição já começa dizendo o seguinte: em torno da França, né? Essa tradicional prova do automobilismo, né? Ela ocorria desde da década de 50, né? Em torno da França, né? Seguindo os mesmos moldes, né? Da famosa prova ciclística. Né? Aí eles fizeram a prova automobilística também, né? Com isso passando por diversos pontos do país, né? Bem como também nas pistas de corrida, onde eram realizados estágios especiais, né? Com isso a Ferrari por vários anos ela foi um dos carros mais competitivos que teve nessa prova, né? Com a 250 GT Berlinetta vencendo algumas edições, né? E que ganhou o apelido de TDF, né? De Tour de France, né? Não era o nome incorporado ao nome do carro mesmo, mas era muito conhecido esse modelo da 250 GT Berlinetta participando dessa importante prova, né? Momentos aqui. Na parte de circuitos, né, no estágio especial, né, vendo aqui o carro do Jean Dambian, né, o carro número 164, né, ao lado da miniatura da edição, né, que foi pilotada por Trintignant e Picard, né, bem como uma terceira berlineta aqui, não está falando o nome, né? Mas podemos ver eles aqui no momento de largada do estágio especial, né? A prova de 1958 foi vencida pela Ferrari 250 GT Berlinetta, pilotada por Jean Dambian e Bianchi, né? Eles eram da Ecurie Francorchamps, né? Na segunda posição ficou a miniatura da edição, né? A outra Ferrari 250 GT Berlinetta, pilotada por Picard e Trintignant, né, da escuderia Los Amigos. E em terceiro lugar, vejam bem, ficou outra Ferrari 250 GT Berlinetta, pilotada pelo brasileiro Hernando da Silva Ramos, né, e Estagier, né, ficou na terceira colocação na equipe do próprio Hernando da Silva Ramos, né, do brasileiro, radicado na França, né. Mais momentos aqui durante a prova de 1958, né? Vendo os três carros juntos aqui, provavelmente algum estágio especial, né? E abaixo aqui outra foto da chegada aqui, no caso do carro do Jean Dambian, né? Em momento de chegada. Mais momentos na prova interna, Inter Europe Cup, né? Uma Ferrari 250 GT Berlinetta, pilotada por Armando Zampiero, né? E abaixo aqui, na prova Mille Miglia de 1957, um carro que chegou na terceira colocação, no caso com Jean Dambian e o Acha, né? A dupla chegando numa terceira colocação nessa importante prova do automobilismo mundial, né? Ainda falando sobre a Tour de France 1958, quem que tá aqui? Na parte de subida de montanha, né? Jean-Pierre Chiridot, né? E Roger de Radini, né? Formando a dupla desse carro 167, né? Na parte central aqui, um belo desenho,
né, da miniatura da edição, né, na parte de montanhas, né, pelo que vemos aqui, né, ficou muito bem eternizado nessa gravura desse carro de competição, né. A edição cita também a parte de competições dos anos 50, né, falando que fora das pistas também, né, grandes nomes pilotando pela marca, né, como podemos ver aqui o espanhol Alfonso de Portago, né, bem como Maurice Trintignant, né, que tinha acabado de vencer o Grande Prêmio de Mônaco, né, naquela época, né, e ele também corria com os carros de turismo da Ferrari, né. Acima aqui Olivier Jandambian, né, um nome muito famoso também na parte de esportes, protótipos, né, bem como do norte-americano Harry Schell, também pilotando pelos carros Ferrari naquela época, né. E na parte aqui de especificações, né, mostrando aqui uma foto desse modelo, né, a 250 GT Berlinetta Tour de France, né, mostrando detalhes do carro, né, como essas ranhuras, né, na lateral, né, a parte frontal, né, com o motor V12, né, projetado por Lampedri, né, e a parte traseira aqui também bem mostrada aqui na edição, que tinha as seguintes especificações. Ele tinha um motor frontal V12 a 60 graus com 2.953 centímetros cúbicos, né, um 3.0, comando simples de válvulas, duas válvulas por cilindro, três carburadores Weber, né, de corpo duplo, né, que davam entre 240 a 260 PS a 7.000 RPM, né, dependendo da versão, né, câmbio manual de 4 marchas e 1.050 kg de peso, com um tanque de combustível de 100 litros. Essas eram as especificações dessa 250 GT Berlinetta Tour de France, né. E a próxima edição da Ferrari F1 and Rancy Collection será a Ferrari 375 Plus, que correu nas 24 horas de Le Mans de 1954. Eu vou dar um corte na câmera aqui e vou voltar para a miniatura. Bem, voltando para a miniatura, né? Mais um belo trabalho que a Ixo fez aqui, da Ferrari 250 GT California, né? GT California, não, GT Berlinetta, melhor dizendo, né? A versão Tour de France. Que disputou a Tour de France em 1958 com os franceses Maurice Trintignant e François Xavier Picard, né? Essa dupla correu pela escuderia Los Amigos, né? Procurei indicação na internet para saber qual a procedência do time, não falo o país, mas provavelmente a equipe francesa, né? Com esse carro aqui a dupla chegou na segunda colocação na importante prova, né, em torno da França, né, com estágios especiais realizados em circuito, né, e o que mostra o grande poder de competição que esse carro teve, né, na história da Ferrari, né, a 250 GT Berlinetta, ela ganhou diversas provas naquela época, né, sempre foi um competidor muito forte esse carro, né, que mostra aquela aptidão para competição desde sua criação desse modelo, né, que tinha, mesmo sendo uma versão, tinha a versão de rua, né, mas que facilmente transformável para a versão de competição, né, era um carro esporte por natureza mesmo, né, tá muito bem detalhada, né, os detalhes estão muito bons mesmo. A roda veio do jeito que eu gosto, né, cromada, né, tem umas miniaturas que ela vem com plástico injetado na cor cinza, né, mas ela, quando eles fazem o tratamento dando cromo nela, fica muito melhor mesmo, fica bem mais apresentável a miniatura, né. Os detalhes da interna também estão muito bons, né, os detalhes internos, né, e os externos também, né, a gente vê assim uma qualidade muito boa nessa miniatura aqui, que está em destaque aqui na minha coleção. Bom, é isso aí. Espero que tenham gostado desse vídeo. Continuarei fazendo vídeo dessa e de outras coleções. Continue acompanhando. A todos vocês,
Fica o meu abraço e até a próxima.